Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Foi conduzido pra delegacia pro furto. Vamos cantar os parabéns pra ele, né? Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Primeiro pedaço aqui é pra Vitor. Primeiro pedaço é pra Vitor. Pode comer. Deu um pedaço aí pra Vitor. Chega. Pra Vitor. Esse pedaço é pra Vitor. Tá aqui, chega. Pra Vitor. Bom, ali sua mãe, que eu pedaço pra sua mãe. Sua mãe. Mas não pega os outros, não, os outros é a gente mesmo. Valeu!